Como é que é, malta? Hoje vamos andar aqui em mais um Corsa. Então, mas eu já tinha tido um GT. Vocês sabem melhor que eu. Já tive um GT e um Swap Calibre. Sim, Calibre. Pronto, então é o terceiro Corsa, mas nunca tinha tido este assim de mala, de rabo. TR. Este mala comprida nunca tinha tido nenhum. Então, agora, antes do homem ir aqui dizer o que é que tem e o que é que já fez, hoje vou-vos dar só uma dicasinha. Hoje vamos andar. Ai, que ele vai abaixo. Não. Num Corsa A, isto é um A, não é? Sim. Mas também não tem motor original. Já levou outro motor, o homem já vai dizer o que é que tem, onde é que fez. Vou-vos deixar assim com uma segundazinha. A rotação, oi! Sai fora dos números, calma, temos que trocar, que isto sai fora dos números. Portanto, vocês já estão a ver que temos uma coisa engraçadinha. Bem, fiquem por aí, subscrevam já. Que o homem e o irmão, não é? Sim. Não é o que dizem, não é? É. Já vão dizer o que é que está aqui feito, o que é que foi, o que é que fez e essas coisas todas. Vai! Até já! David e Diogo, obrigadão por terem vindo aqui ao canal do Aço. Obrigado, meu. Olha, estamos a andar num Corsa A, mais uma vez. Sim, de 85. De 85? Sim. Ai, meu, este carro, eu tinha um ano quando este carro saiu. Eu nasci em 84 ali. Isto era, de origem era que versão, modelo, o carro em si? 1200S de carburador. Carburador? Sim. O que é isto? Tinha quantos cavalitos? 55, salvo. Não, eu quando comprei já tinha este motor. Ah, já tinha este motor. Sim, ah, ok. Então, tu compraste este carro já para seres um carro para modificar, não foi Sim. uma coisa que tu tivesses tido? Estética, ele já vinha assim, pintaste, não pintaste? Sim, já vinha assim. O que é que fizeste fora? Ou o que é que ele tem, vá? O que é que ele tem? Tem uns rollovers, também não sei a marca. Boa, estamos já bem. Sim. Tem umas antestrelas alargadas de origem. São os de origem? Sim. Alargados, ok. E é só. Ok, só. Esta pintura era original? É original. Um toquezinho? Não, ainda é original. Nunca foi pintado? Acho que foi só pintado ali um painelzinho, mas o resto é tudo original. É porque como ela tem assim este padrão Sim. tipo meio, sei lá, militar, Sim. um verde aguado. Muda de cor ao sol. Sim, a gente filma Sim. de um lado tem uma cor, do outro lado já tem Sim. outra. A nível de travagem, o que é que ele tem? Travagem, tem a travagem do Corsa B Sport com tubos de malha de aço e discos ventilados. Mas ele atrás é... É tambor. É tambor. Sim. Mas dá para pôr disto, não dá? Dá, dá. É uma coisa que estás a pensar? Sim, ou... tenho que ver se apanho um eixo de um GSI. Ele sai fora, não é? Sai fora. Estou à vontade. Estás à vontade, ele corta. Ele sai mesmo fora, meu. Sai. É que ele sai fora, para e ainda continua. Faz rotação, já. Olha lá, meu. Pois, mas é mal. A quarta vai até aos trancos. É pá, altamente, meu. Não dizes nada, vais ir caladinho, não dizes nada, é o que eu disse, eu disse que ele podia vir, mas tinha que falar, ele vai falar, o que é isto? Ele é vergonhoso. Estás envergonhado, companheiro? Ou é,
Oh, isto é tanta jarda, estás com medo? Vê lá! Não me digas que estás com medo de me ver aqui ao volante. Olha, quais são os pneus que ele tem? Tem os pneus Trails. Mas não são assim nada de. 135, a barra não sei. É. 135? Sim. Tu és Trails. Um perigo! Agarra-se bem! Agarra-se bem! Tu querias o quê, maluco? Aí a curva diz ele com o pneu 135, que está aventureiro. Olha, de interior, o que é que tu fizeste? Nada, só tem o volante do GT. Ah, o volante do Corsa GT? Sim, ok. O MK1. Sim, porque aqui estamos garantidos. E o teu quadrante também do GT. Do primeiro. Do AGT. Do AGT. Do AGT. Epá, eu quero mudar os bancos, meter os do Corsa GT, que é semi-baquê, assenta melhor. Mas o look geral do carro, tu queres mantê-lo assim, slipper, tipo disfarçado, sim, quero, um canhãozinho? Quero. Ou estás a pensar dar-lhe mais algum toquezinho de estética, sei lá? Só mudar as jantes. O que é que estás a pensar meter? Uma Japan Racing JR14. E qual é a cor? É prata. Prata? Yeah. Ia dizer branca, eu sou fã de jantes brancas. Estavas-me a dizer que se tu andares abaixo das 3000, vai ele... Começa a encasgar um bocado, a fazer pulso, encasgar... Falta o quê? Alguma afinação? Sim, fazer uma eletrónica, porque ainda não foi feita a eletrónica. Temos aqui no mundo umas curvazinhas, mas amigo, eu não me consigo arriscar com um pneu 135. Não me leves a mal, tu se calhar fazias isto mais rápido, mas eu com um pneu 135... Estás à vontade. Não há stress? Não. Olha lá por isto. Olha, tive a terceira aí. Está o meu. O carro anda muito bem. Anda bem. Meu. Anda bem. Qual é a linha de escape que tens? Da origem de uma Astra F, alterada para aqui, com panela do meio da Astra F. Não está original. Não, o que é que foi feito aqui? Já podemos revelar a mecânica. Tem cabeça trabalhada, poliregulável, camos 288. Camos e tudo? Sim, injetores dos 60-196cc, tuches mecânicas, martelos de competição, borboleta 58mm. Filtro é que isto tem? Um KN de caixa do joio. Bacana. E tem bomba da gasolina da Mercedes. É isso aqui, para aí 200 litros de hora, não? É, sim, mais ou menos. Tens também ali, havia ali uns cabos de velas manhosos? Sim, são... NGK, não? Sim, não são NGK, é outra marca qualquer. Mas são de competição. Mas malta, isto é de valuzinho, olha lá. Isto mexe muito bem. Mexe muito bem. Ele faz passão com a fartura. Faz. E ele corta a cobertação, sabes? É que ele aqui sai fora, meu. Sai fora mais ou menos às 8000. Ele faz 8? Faz. O carro tem mesmo barulho atmosférico, malta. E quando desaceleras, me mandas uns... Aqueles cocos. Sim, aqueles cocos. E o toque ao acelerador, meu. Olha lá. É mesmo à antiga. Mesmo. A gente carrega, chocalha tudo, né? Puxa para a frente, as senhoras. Puxa bem, é mesmo louco. Já está a agarrar à porta. Estás com medo da gente 13, do 135. Não, que
quantos cavalos é que isto tem? Mais ou menos 130 e poucos, 140. Mas não me diste ainda? Não, ainda não. É quando fizer a eletrónica vou medir. Este mapa que tens já foi feito? Não, é centralina original com chip. Mas não foi nada feito ainda à medida? Não. Tenho a centralina já é reprogramável para ir afinar. E estás a pensar em ir afinar onde? A Vendas Novas, a RPM. O que isso? Yeah. Não sabem que isso? Ah, então vais de lá com tiros. Então o homem é com os alvar. O gajo quer é tiros. É. A nível de motor, vais-lhe fazer mais alguma coisa? Estás só a pensar se calhar mais tarde. O turbo e tirar peso ao volante do motor. Um turbinho? Sim. Depois temos de filmar isso de novo, isto quando vai ficar muito giro. E alterar a caixa. É que malta, isto pesa, isto deve pesar quê? 800 kg, se calhar? Mais ou menos. Não deve pesar mais que 800 kg, isto dificilmente. É que isto... Vocês não estão à espera, meus amigos. E apanho um Corsa destes. E levo da ripa. Vou estar até da maluco. Passa dos 200 para baixo, escondidinho mesmo. Toca no fundo, em mais ou menos 210 e começa a fazer rotação para baixo. Ou seja, vai sempre ali no escondidinho. Sim, nunca testei quanto é que ele dá de GPS. Tens ideia de valores, quanto é que seria uma preparação assim? 2000 e tal euros. 2000 e poucos euros. Sim. Faz uma brincadeira destas. É. Não estou a ver. Isto é menino para fazer assim uma rivalidadezinha com um XSI, um AXGTI? Sim. Hã? Com um XSI é brincar. É brincar. É isto que eu queria ouvir, a malta dos XSIs vai ficar toda acesa. XSI é brincar. É só o que eu tenho para vos dizer. Os 8 válvulas. Pronto? Sim. Olha, é brincar para vocês. Podes puxar. Mas agarraste ao foda-se. Ele pronto, está apontado, é para onde ele vai. Ixi, cheirinho a gasolina. Coisa boa. Bem, malta, queres acrescentar mais alguma coisa? Acho que a gente esqueceu-se de alguma coisa. A gente esquece sempre de alguma coisa. Sim. Depois a vez o vídeo diz assim, é isso, esqueci-me disto. Yeah, esta nervosa não sabe. Eu despeço-me com um projetozinho aqui à maneira de uma carroçaria. Ninguém dá nada por isto. Yeah. Um motor, digamos, não é comum na andaria sem mexido. Mas está joia, está muito fixe. Na descrição, se o homem me mandar, vou deixar o link do mecânico, do preparador todo. Pá, obrigadão aos manos terem trazido aqui este carrinho. Quando meterem turbo, o que aconteceu outra vez? Claro. Está combinado? Yeah. Vocês são testemunhas, todos testemunhas. Está combinado. Vai, fiquem bem. Um grande abraço. Gás. E um grande gás. Com a devida autorização, vamos dar um arranquezinho. É que cara. Top, meu! Tá top! Gás!